amigos colecionadores, bom dia, meu nome é Pablo Nunes, sejam todos bem-vindos ao canal das coleções, pessoal. Aqui a gente todo dia traz vídeos, né galera, relacionado aí a moedas, a materiais numismáticos, a gente traz a descrição da moeda, a história, estado de conservação, variantes, anomalias e traz uma abordagem de uma coleção em geral, ok galera? E hoje a gente vai trazer aqui uma moeda que tem uma variante, galera, que se vocês tiverem ali em casa, vocês têm um bom dinheiro, viu? Principalmente flor de cunho, galera. A moeda vai essa aqui, é a dois cruzeiros, né? De 1945. Ela teve uma tiragem até grande, né? 20.394.000 unidades com sigla, né? WT. Já eu mostro essa sigla, pessoal, onde ela está localizada. Tá aqui seus estados de conservação e valores. E essa moeda, ela tem uma variante, pessoal, que vale um bom dinheiro, que é a variante de reverso horizontal sem sigla. Como vocês sabem, né? E para quem não sabe, né, pessoal, o reverso horizontal é quando eu pego a moeda nesse eixo, né? Viro ela assim, ó. E o reverso, né, que é o mapa do Brasil aqui, ele, ao invés de estar assim, ele vai estar assim, galera, ó. Reverso horizontal, ok? Sem sigla. Eu tenho uma amostra aqui, pessoal. Essa aqui é uma moeda comum, de 1945, ok? Essa aqui, ela não tem sigla. É uma moeda comum. A sigla é localizada nessa parte aqui, galera, ó, do mapa. Pegar foco aqui, ó. A sigla é localizada nessa parte aqui do mapa, aqui na parte do Rio Grande do Sul, ok? Deixa eu mostrar aqui uma com sigla. Tá vendo aí, ó? Nessa época era bem comum os gravadores utilizarem sigla, né, nas moedas de um cruzeiro, dois cruzeiros, 10 centavos, 50 centavos de cruzeiro. Tá vendo aí? Aqui é WT, pessoal. Do gravador Walter Toledo, ok? Deixa eu pegar foco. Tá vendo aí? Uma sigla muito pequena, pessoal. Tá vendo aí? Ao lado aí do mapa do Rio Grande do Sul. Essa aqui é uma de 1943. Eu tenho uma amostra aqui, galera, de uma moeda. Eu acredito que ela esteja reverso horizontal, desta mesma data, porém ela não tá soberba. Essa moeda MBC, pessoal, ela já está valendo R$125. Essa moeda reverso horizontal, sem sigla, já está valendo R$125 a MBC. A soberba R$180. E se você achar uma flor de cunho, pessoal, ela já está valendo em uma bagatela de R$420, ok? Então é uma moedinha que está sendo muito valorizada. Até porque, né, pessoal, muitas pessoas já utilizam essas moedas. Infelizmente, né, utilizo essas moedas para fazer alianças, né, para fazer anéis. Mas assim, pessoal, todo mundo precisa, né, ganhar um dinheiro, e eu respeito muito isso. Eu tô aqui com uma amostra bem legal, de 1945, achada em garimpo, há poucos dias. E olha aí, pessoal, vou virar ela aqui, ó. Olha aí. É ou não é reverso horizontal? Tá vendo aí?
Porém, essa minha ela não tá. Não tá fora de cunho, ok, galera? Ela tá de MBC pra soberba, viu? Então, assim, você que tem essa moeda aí. Essa moeda aí, procura garimpar. Sei que tem muitas dessas moedas aqui nessa data, em 1945. Procura garimpar ela. Que provavelmente vai ter algumas, ou alguma, né? Nesse mesmo estado aqui, ó. De reverso, totalmente horizontal, ok? Como vocês estão vendo, ela não possui a sigla, né? WT, Walter Toledo aqui, ó. Então ela tem até um bonézinho aqui, ó, no seu bordo aqui, um boné pequeno. Ok? Então ela se encaixa em todos os requisitos aqui, né, pessoal? Reverso horizontal sem sigla. E aqui os estados de conservação e os valores, ok, galera? Então tá aí, pessoal, moeda de bronze alumínio, tá aqui dois cruzeiros, né? Aqui no seu anverso, dois cruzeiros, aqui algumas partes aqui de florões, né? As estrelas aqui na parte superior. É uma moeda aí de 25 mm, uma moeda um pouco menor do que a de um real atual. É, aqui no seu reverso nós temos aqui um mapa do Brasil, né? O nome aqui Brasil, né? É, um colar de pérolas aqui no seu bordo. Moedinha de bordo serrilhado, padrão cruzeiro, galera. Ok? Então, espero que tenham gostado. Pessoal, deixa o like aí. Muita gente tá assistindo um vídeo e tá esquecendo de deixar o like. Deixa o like aí pra tá ajudando aí no nosso canal, ok? Pra que a gente esteja trazendo aí todos os dias novidades. Como eu já falei, vou procurar, pessoal, trazer vídeo agora aqui pro canal todos os dias. Ok? Todos os dias, ok? Então... dá uma força aí, galera, deixa o like aí, se gostou, se inscreve no canal, ok? É, se você tem essa moeda, se você tem essa moeda de reverso invertido, reverso horizontal, reverso inclinado, é, com aspas, mapa duplo, coloca aí nos comentários, cara. Passa esse feedback aí pra mim, eu vou procurar responder todo mundo, ok, galera? Então, grande abraço aí. Fiquem com Deus, valeu, fui!